aqui, ó. Botar uma chumbada aqui, né? Só que aí eu vou colar ainda ela. Furar mais aqui, mais pro lado. Pronto. O chumbado tá aqui. Agora eu vou dar só um pingo de cola. Pronto, já apliquei a cola. Dei uma fechada aqui, ó. Agora é só colocar os anzol. Anzol afiado. E tá aí. Frogzinho aí. Depois eu vou fazer o teste dele. Peso bem bacana. E é isso aí, galera. Espero que a mulher não me mata quando ela vê isso aqui. Tamo junto.